E para a aventura! This is a monster mash, it is a mash. It is a monster mash, it is a mash. It is a monster mash. Chega, vocês não sabem nem do que eu tô cantando. Muito bem, vamos começar isso. Bem-vindos a Monster Mash. Eu tenho uma espada inquebrável. Muito bem. E eu tenho maçãs, ótimo. Aqui tem quebra-cabeça. Dicas de quebra-cabeça, Vila dos Porcos. Dicas de quebra-cabeça, Horse, Silverfish, Bush, Witch, Enderman. Ok, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. E vamos ler The Monster Mash. 5 páginas. Bem-vindos a Monster Mash. Esse mapa é uma série de pequenos quebra-cabeças em salas. Cada um deles é focado em um mob em particular, então você precisa saber o que ele pode ou não pode fazer de modo a resolver cada quebra-cabeça. Página de tradução. As luzes na frente de cada uma das portas vai acender uma vez que cada quebra-cabeça for resolvido. Resolva todos os quebra-cabeças para abrir a porta para o Monster Mash, uma festa maluca que está acontecendo no final da estrada. Aproveite. Dicas. Muitos desses quebra-cabeças são muito retos e fáceis de resolver, mas se você ficar travado, o livro de dicas vai ajudar você a descobrir o que fazer. Veja se você pode descobrir por você mesmo primeiro, então dê uma espiadinha se precisar. Regras, não quebre blocos, não use itens adquiridos em um quebra-cabeça para resolver outro. It is a monster match. Ah, vamos lá. Luzes apagadas. O porco. Muito bem. O que um porco faz? Por favor, leia. Ok. Ajuda extra. Porco. Algumas desses quebra-cabeças são muito desafiadores, requerendo pensamento rápido e uma abundância de paciência. Alguns quebra-cabeças trancam você por dentro também, forçando você a resolver o quebra-cabeça antes de mover. A solução. Em cada sala você vai encontrar um bloco de lápis lazuli na frente, perto do canto esquerdo da frente de cada sala. Se você ficar travado, você pode colocar uma de suas alavancas no bloco para resolver o quebra-cabeça. A pegadinha. Só tem 3 alavancas e talvez exija uma recompensa por manter todas as 3 até o final. Dê a cada uma das salas uma boa tentativa primeiro. Ok. Nem vou cogitar usar a alavanca, irmão. Então, essa é a sala do porco. Uma cela. 2 porcos. Ok. Nós já sabemos o que vem. Frank, bota a cenoura na vara. Obrigado, Frank. E agora a gente vai spawnar um porco. Eu já vi o que vai acontecer. Nós vamos spawnar um porco. Vamos colocar uma cela nele. Vamos abrir a portinha. Vamos montar no porco. E vamos conduzir ele para o labirinto. Oi. Eu disse, vamos conduzi-lo pelo labirinto. Está prestando atenção em mim? Ótimo. Que agora?
This is a Monster Mash. Vamos lá, aqui é o caminho do porco. Opa, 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 opa. Aqui assim, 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 assim. Sala do porco completa. Ok, chega. Valeu, porquinho. Liberdade é sua. Ou não. Travou? Não. Vamos guardar as coisas, os quebra-cabeças, pra depois a gente fazer a festa. Então, você vem pra cá, você vem pra cá. E você vem pra cá. E aí, qualquer coisa na festa, a gente spawna um pouco e sai correndo. Ah, então isso vai ser divertido. Sala 2, a ovelha. E eu vou entrar na festa pra me divertir, vai ser muito legal. Ok. Muito bem. Aqui eu tenho... Oh. Ferro. Ovelha. E trigo. Acho que eu entendi. Ok, ok, ok. Primeiro spawna. Eu disse spawna você. Frank, faz uma tesoura. Obrigado, Frank. Velha. Adoro esse barulhinho. Sempre sai duas. Aqui é que vem o... Ligeireza. Põe um aqui. Ele falou que eu não posso quebrar blocos. Eu teoricamente poderia colocar outra velha e pegar a lã dela, mas... Teoricamente não, eu vou ter que fazer isso. Ah, só veio uma. Bacana. E agora a gente faz assim. Meninas. Ai. Vai pra lá. Não. Vem cá. Mé. Mé. Olha. Aqui. Aqui. Que tal você vir pra cá, então? Ótimo. Fica aí, fica aí, fica aí, fica aí, fica aí, fica aí. Muito obrigado. Pode ficar. Você fica sem, você é... Sei lá. So far, so good. Vamos lá. Pra... Terceira câmara. Vaca. Mas primeiro. Ah, nada de lixo. Ah, você podia ter sido mais criativo, feito uma coisa do tipo um funil, que o funil parece meio uma lata de lixo e tal, e aí você podia jogar os itens fora. Whatever. Vaca. Ok. Tem uma crafting table. Eu preciso fazer 5 bolos? Isso vai ser chato. Ok. Tenta ficar por perto, por favor. Eu sei. Min. E faz o bolo. Não. Você é pra trás. Fica aí. Fica aí. Não. Que não, o quê?
que a gente vai fazer os bolos. É isso aí. E agora, nhom. E mais bolo, e mais bolo, e mais bolo. Alguém ainda não lembra a receita? Alguém tem problema de lembrar a receita do bolo? Porque. A coisa aqui tá. A gente vai tirar tudo o leite. A gente tira leite até da testa da vaca aqui. Coisa é assim. Agora só preciso pensar estrategicamente na hora de. Agora esse é o último bolo. A minha preocupação não é fazer o bolo, a minha preocupação é saber onde é que eu vou usar isso. Muito bem, porque a gente tem um detalhe. Vaquinha, licença. Então, cake. Nem precisei de tantos, eu vou levar os bolos comigo. E eu vou levar outra vaca também, se você não se importa. E os baldes, tá? Vamos guardar essa bodega toda. Ei, o porco tá saindo! Olá, senhor porco. Guarda, guarda, guarda. Guarda, guarda, que eu não vou precisar. Aí, ó. Eu não sei o que você tá tentando fazer, mas você vai matar a gente! Qual é, porco? Cuidado, o Frank não gosta muito. E a tentação de socar sua cara agora? Vou te falar, a gente espera profissionalismo dos animais e enquanto a gente sala quatro galinha, eles não têm um pingo de profissionalismo. What? Oh. Para acabar com as galinhas, depois que terminar use isso. Ok. Obviamente. Isso vai ser uma lástima. Melhor começar agora. Guardar uns 10 pra mim. Isso pode demorar um pouco. Em todo lugar! Não! Sai! Sai! Esse é o meu canto! Sai! Não! Sai! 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 Não! Engraçado, o sol não sai do lugar! Vamos ver se eu consigo resolver isso. Nesta tacada. Mais alguma de vocês? Sim. Não. Talvez. Ok, meninas, continuem provendo que eu preciso. Por que é que você caiu fora?
Oh, meu Deus! Não! Não! Nós temos aqui por trás. Tem uma passagem? Tem. Só de ida. E isso é o que acontece quando se sai da sala. Que isso sirva de exemplo. Podem ir todas pra trás agora. Eu vou chamar de câmara do lobo. Chega. Ah, é. Espera um instante. Continuar guardando as coisas aqui. Muito bem, hora do lobo. Ok. Ok. Tudo que eu tinha que fazer era dar um sacrifício para o grande deus lobo. Deus lobo, o que você está fazendo? Tão legal. Muito bem, só fazendo barulheiras. Câmara do Polvo. It's okay. Eita! Resistência, resistência a fogo? Por que que eu tô com resistência a fogo? Meu Deus. Bom, eu preciso respirar então. E como é que funciona isso? Vamos tentar uma aqui. Tem como subir de volta? Tem. Ai ai. Oxi. E como exatamente eu faço para... Não! Ativar essas alavancas. Porque elas estão aqui e aqui. Ok, então é assim. Vão para dentro.
Vão! Este é seu destino! Yes!